A minha pátria é como se não fosse. É íntima, doçura e vontade de chorar. Uma criança dormindo. Isso é minha pátria. Por isso, no exílio, assistindo dormir o meu filho, eu choro de saudades de minha pátria. Se me perguntarem o que é a minha pátria, eu vou dizer: não sei, de fato, eu não sei como, por que e quando a minha pátria, mas sei que a minha pátria é a luz, o sal e a água que elaboram e liquefazem a minha mágoa em longas lágrimas amargas. Vontade de beijar os olhos de minha pátria, de niná-la, de passar-lhe a mão pelos cabelos. Vontade de mudar as cores do vestido, tão feias de minha pátria sem sapatos e sem meias. Pátria minha, tão pobrinha, sem dogma, tenho-te em tudo que não me sinto a jeito nesta sala estrangeira, com lareira e sem pé direito. Pátria minha amada, idolatrada, salve, salve, que mais doce esperança acorrentada o não poder dizer-te aguarda. Não tardo, pátria minha, a minha pátria não é florão, nem ostenta lábaro, não. A minha pátria é desolação de caminhos. A minha pátria é terra sedenta e praia branca. A minha pátria é o grande rio secular que bebe nuvem, come terra e urina mar. Mais do que a mais garrida, a minha pátria tem uma quentura, um bem-querer, um bem não te direi o nome. Pátria minha, teu nome é pátria amada, é pátriazinha, não rima com mãe gentil. Vives em mim como uma filha que és uma ilha de ternura. A ilha Brasil. Talvez. Boa tarde, até amanhã.